Fala, moçada. Vou falar rapidinho aqui de equação de segundo grau. Matéria simples, mas que é sempre bom retomar, né? Primeiro, o que é uma equação de segundo grau? Equação de segundo grau é qualquer equação onde a incógnita, ou seja, a letra que você está procurando, aquele xizinho que a gente está acostumado a procurar na matemática, está ao quadrado. Então, o esqueleto de uma equação de segundo grau é um negócio mais ou menos assim, ó. Alguma coisa x ao quadrado mais alguma coisa vezes x mais outra coisa igual a zero, certo? O x ao quadrado e o x é a incógnita que você está procurando. O a, o b e o c são números reais aqui para a gente, certo? Então, para eu resolver uma equação de segundo grau, primeiro eu preciso saber quem é a equação de segundo grau, né? Então, um exemplo fácil. Vou escrever exemplo aqui, ó. É 2x ao quadrado mais 5x menos 4 igual a zero. É uma equação de segundo grau. E dá para identificar quem é o A, quem é o B, quem é o C, ó. O A é o cara que multiplica o x ao quadrado nessa equação. O A aqui, ó, é igual a 2. O B é o cara que multiplica o x, então aqui, ó, B vale 5. E o C é o valor independente, ó, o cara que não está multiplicando nenhuma letra. Nesse caso, ó, só toma esse cuidado, o C é o menos 4, o sinal vem junto com o número, certo? Uma coisa que é muito importante a gente lembrar é que a equação de segundo grau tem sempre que estar igual a zero, ó. Então, se aparece um outro exemplo assim, ó, 2x ao quadrado menos 7x igual a 8, ainda não está pronta no esqueleto que você quer. Então, se 2x ao quadrado menos 7x, ou 8 que está somando de um lado, aparece do outro subtraindo igual a zero. E aí o seu a é igual a 2, o b é igual a menos 7 e o c é igual a menos 8. E a ideia é, beleza, sabendo que é uma equação de segundo grau, como que a gente consegue resolver uma equação de segundo grau, certo? E para isso a gente tem, são alguns métodos, né? A gente não vai falar de todos hoje, agora eu vou falar o mais fácil, que vocês estão mais acostumados. Dada a equação ax ao quadrado mais bx mais c igual a zero, a gente tem a fórmula de Bhaskara, certo? Que é aquela fórmula tradicional lá do ensino fundamental, onde a gente trabalha com as incógnitas. O x é igual a menos b mais ou menos a raiz de delta sobre 2a. Quando você olha para cá, você vê que o b está na equação e o a também. O que não está na equação é essa letrinha grega delta, que é o tal do discriminante, que é b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. E aí, você primeiro acha o delta, depois você faz a sua equação. Então, se eu tivesse uma equação assim, ó, x ao quadrado menos 5x mais 6 igual a zero, o primeiro passo para resolver a equação é achar o a, o b e o c. Percebe que o a é quem multiplica x ao quadrado. Aqui, ó, na multiplicação, quando não tem ninguém, é 1. O b é quem está com o x, então é menos 5, e o c é 6. Sabendo isso, você consegue substituir, porque ó, delta é b ao quadrado menos 4ac. O b é menos 5 ao quadrado menos 4 vezes a vezes c. Isso aqui dá 25 menos 24. Esse delta está dando 1. Sabendo que o delta é 1, agora você pode usar a fórmula do x, ó. Menos b mais ou menos a raiz de delta sobre 2a. Vai ficar, ó, o menos é da fórmula e o b é negativo. Então fica menos menos 5 mais ou menos a raiz de 1 sobre 2 vezes 1. Esse 1 é o delta que eu achei aqui, ó. E esse 1 é o próprio a. Bom, isso aqui vai ficar menos com menos dá mais. Raiz de 1 é 1 e 2 vezes 1 é 2. Agora tá muito fácil. Você vai ter duas respostas para fazer, ó. X é igual 5 mais 1 é 6, sobre 2 dá 3.
Ou 5 menos 1 é 4, sobre 2 é 2. Então você consegue achar a sua equaçãozinha, certo? Aí você já consegue montar o seu delta e Bhaskara. É assim que vai fazer as equações. O próximo vídeo vai ser alguns exemplos para a gente resolver, para trabalhar um pouco mais isso, beleza? Abraço!